tava assim, comecei no pique total. No meio desse pique total, me lembram que eu não estava gravando a aula. Não, mas foi um anticlímax. Ainda bem que pelo menos eu lembrei agora. Voltando, então temos aqui, né, o nosso código de Hammurabi, né, como eu coloquei para vocês. Trouxe um artigo de exemplo para vocês terem uma ideia como que era, baseado no olho por olho, dente por dente, para falar que desde essa época tenta-se colocar o direito como uma amarração para que a sociedade fique estável, digamos assim. Qual que é a ideia de um código de lei? Qual que é a ideia do direito? É eu ter estabilidade. É eu ter uma sociedade estável. Sabe? É eu ter uma sociedade que seja tranquila. Uma sociedade que tenha paz. Uma sociedade que tenha... fugiu a palavra, mas uma sociedade coesa e que ela se regule. A ideia do direito era essa. Se você não tem um código desse, por exemplo, isso vira uma confusão. Os conflitos eram muito grandes e eram de magnitudes muito altas. Então, qual que é a grande ideia do Código de Hammurabi, o primeiro código, né, o meu conjunto de leis, digamos assim, conjunto de artigos? A ideia era: vamos colocar as atitudes que são proibidas por uma convivência em grupo, vamos colocar as penas a que vai se submeter a quem ultrapassar isso, e com isso consegue-se segurar a sociedade, segurar o ímpeto da sociedade. Com isso se consegue segurar mortes. Agora eu não preciso mais matar, eu tenho uma lei que me protege. É, justiça, vingança, né? Por exemplo, por isso que eu trouxe esse artigo. Se o construtor edificou uma casa para um Awilum, mas não reforçou seu trabalho e a casa caiu, causou a morte do dono, vai ser morto. Então, os Ailuns, que era a camada top da época lá de Hammurabi, lá da Mesopotâmia, sabiam que as pessoas que fossem construir iam dar o melhor de si. Por quê? Porque corriam risco de vida. Essa era a ideia do código. Claro, nós estamos falando de uma sociedade bem incipiente, nós estamos falando de uma sociedade ainda com parcos valores. Né? Não tem nem como falar, ah, é uma sociedade de valores, não é. Né? É uma sociedade ainda bem no começo, então precisava de um código muito mais drástico, de um código muito mais pesado, de uma mão pesada do Estado, para conseguir domar o ímpeto das pessoas, para conseguir domar a vontade das pessoas de extravasar, digamos assim. Tá? Então vamos continuar na aula de hoje. Pra frente, ouça. Aê! Conceituação de direito. Entendendo um pouco o que se passou aí para trás, vamos entender hoje como que se vê o direito. Vamos entender hoje como que se vê essa disciplina, e depois nós vamos fazer um passeio sobre o direito na modernidade. Então, primeira coisa é entender o que é direito. Primeiro, direito é uma ciência social. Ponto final. Tá? Não é humana, é uma ciência social. E, como acontece com as sociais, vocês sabem, é muito difícil conceituar. A quem cabe isso é a filosofia. E cada escola filosófica tem um conceito. E esse cada vez se multiplica mais. E é isso que nós vamos debater. Jorge Santayana, que é um filósofo de Madrid, o Jorge Santayana, ele dizia o seguinte: o homem é um ser gregário, muito mais do ponto de vista mental do que físico. Então, o homem é um ser que viaja, o homem é um ser que anda, muito mais mental do que fisicamente. Embora goste de dar sozinho uma caminhada, sempre deseja que suas opiniões sejam
compartilhadas. Por quê? Porque nós somos seres sociais. Então, embora a gente gosta de estar sozinho, é sempre bom alguma compartilhamento das nossas opiniões para que a gente tenha um conjunto conosco. Isso aqui é para vocês entenderem como essa ideia de compartilhamento de grupos existe há muito tempo, né? E aí, nosso significado. Direito, então, para uma das correntes, é a ciência que sistematiza normas necessárias para o equilíbrio das relações entre o Estado e os cidadãos, e desses entre si, impostas coercitivamente pelo poder público. Vamos rachar. Vamos rachar, vamos entender. Primeiro, como eu falei para vocês logo de cara, direito é uma ciência. Qual que é a função dessa ciência? Sistematizar normas. A função do direito é pegar todas as normas e sistematizá-las e colocá-las em uma certa ordem. Tá? Para quê? Para que as pessoas entendam melhor o que é. Quando eu falo direito, é muito mais fácil vocês entenderem o conceito geral de direito do que se eu falasse, por exemplo, lei. Que lei? Lei. Qual lei? Lei. Quando eu falo direito, aí você já sabe, opa, conjunto das regras jurídicas. Mas quais normas que ele protege? Aquelas que são necessárias para o equilíbrio das relações. Relações entre quem? Entre Estado e os cidadãos. Então, a primeira coisa que o direito regula são as normas, sistematiza, desculpa, são as normas necessárias para equilibrar as relações entre Estado e cidadão. Hoje é muito fácil a gente olhar o direito e falar, pô, legal, né? Regulado, olha só. Mas nem sempre foi assim. Nós vamos ver já já como, ao longo do tempo, as pessoas foram garantindo o direito de estar ou na mesma magnitude ou só um pouquinho abaixo do Estado. Nós tivemos períodos aí na nossa história onde o Estado estava totalmente acima do indivíduo. E o indivíduo não tinha força alguma. Com o aparecimento do direito, com o aparecimento da lei, da sistematização de um poder judiciário, de um poder controlador, de um poder equilibrador de relações, o cidadão consegue crescer um pouquinho em seus direitos e o Estado consegue, e o Estado é obrigado a baixar um pouquinho. Então, o desnível não fica tão grande. Vamos levar o Brasil como exemplo. Hoje, o direito administrativo, que vocês não veem no curso porque é um extrapolamento da função de administrador, é o direito do serviço público, veria num curso de gestão pública, logicamente, né? Mas no curso de administração de empresas é dispensável. O direito administrativo é o direito que coloca o Estado superior ao indivíduo. Então, todas as vezes que o Estado atua enquanto direito administrativo, o Estado está superior. O Estado tem precedência, o Estado manda no indivíduo, manda e desmanda do jeito que quer. Só que quando o Estado está agindo enquanto direito privado, coisa que é o semestre que vem, que agora seria o ano que vem, no direito privado não tem isso. No direito privado, o Estado e o particular estão na mesma linha. As obrigações e direitos que existem, existem para os dois lados. E isso só existe por quê? Porque o direito apareceu. Mas não é só esse o problema. O problema não é só Estado com o cidadão. O problema são os cidadãos entre si. O que que é isso, meu Deus do céu? O problema são os cidadãos entre si. O problema são essas relações entre eles. O problema são as relações entre eu,
e vocês, entre vocês e mim. Por quê? Porque algo precisa regular essas nossas relações. E o direito privado vem para isso, para regular esse comportamento. O direito privado vem com esse interesse, regular o comportamento do cidadão em face a outro cidadão. Ou em face à pessoa jurídica. O que, como vocês vão ver, é uma pessoa como qualquer outra. Só que, nesse caso, sem desnível. Em hipótese alguma. Enquanto o Estado tem um tipo de comportamento do Estado, que é o comportamento do direito administrativo, que ele é maior que o cidadão, e é lógico, se eu pensar no sexto período de vocês, direito tributário, se o Estado não for maior, se o Estado não agir enquanto Estado, ninguém paga tributo. A gente paga tributo porque é obrigado. Ninguém chega, ô, governo, ó, eu recebi salário esse mês e eu acho que eu posso dar um pouquinho para ajudar vocês. Né? Eu acho que eu posso lá dar uma parte, dar 30% do meu salário para ajudar o Brasil. Ó, brasileiro, sou brasileiro, vamos lá? Ninguém ia fazer isso. Ninguém. Então, para isso, eu tenho que ter um Estado poderoso que manda. Eu tenho que ter um Estado poderoso que controla. Um Estado que fala, você é obrigado a pagar. Tributo é toda prestação pecuniária compulsória. Você não tem como escapar. Mas algumas relações tem que ter desnível. Por exemplo, eu fiz uma locação de um imóvel do Estado. Qual que é a diferença se eu locar do Estado ou se eu locar de um particular? Nenhuma. Então, entre os particulares, não há essa necessidade de ter um polo acima dos demais. Por isso que elas são idênticas. Por isso que elas são no mesmo nível. E só o Estado que tem algumas de suas atividades em que se respeita o princípio da hierarquia do Estado maior. Né? Nós não vamos ver isso, como eu falei, isso é chamado pelos juristas de poder extroverso do poder público, né? É o poder extroverso do governo, que é o poder que ele tem maior, que é baseado em duas coisas, no princípio da indisponibilidade do interesse público, o interesse público é indisponível, o administrador público tem que fazer aquilo que é interesse do público, não do interesse dele, nem do interesse de ninguém, e da supremacia do poder público. Então, o poder público está em cima. Por quê? Porque ele manda, ele controla. Ponto final. Tá? Impostas coercitivamente pelo poder público. Então, ó, quem regula as relações entre Estado e cidadãos? O poder público. Através de quem? Através da figura do poder judiciário. Tripartição de Montesquieu, que nós vamos ver já já. Tá? Então, o judiciário, enquanto poder público, tem o poder de aplicar o direito, principalmente ao caso concreto, tá? Principalmente ao caso que acontece. Aplica o direito, a lei de forma aberta, aplica a lei em tese, aplica, mas a principal função do judiciário, como para se ter o judiciário, se ter uma prestação judiciária, o judiciário precisa ser provocado. Então, se ele precisa ser provocado, geralmente o judiciário age em casos concretos, tá? E como que ele age? Coercitivamente. O poder público não só nos obriga, como nos apena. Ele dá penas caso eu não cumpra aquilo que eu tenho que cumprir. Se você matar, você infringe o Código Penal, você vai ser julgado e sua pena é de 12 a 30 anos, de acordo com os agravantes que tem seu crime. Se você não pagar tributo, seu nome vai para a dívida ativa, você vai pagar uma multa absurda e enquanto você não pagar, você não faz mais nada da vida. Se o tributo for o IPVA do seu carro, corre o risco do carro ser
guinchado e ser preso, apreendido. Isso é o poder coercitivo do Estado. O Estado tem o poder de mandar. Mas por que que o Estado tem poder de mandar? Por que que o judiciário tem poder de mandar? Porque eu preciso de uma pessoa, porque eu preciso de uma figura que intermedie dois povos. Eu preciso ter uma figura que olhe sem contato, sem conhecer a história, sem ligação com nenhum dos dois povos. É por causa disso que existe na figura do judiciário a suspeição. O que é a suspeição? É quando uma pessoa se declara suspeita para julgar um caso. Por exemplo, vamos imaginar que eu sou um juiz, né? Tem o caso de alguma de vocês aí, algum de vocês aí, e no mesmo caso está a Camila, que já foi minha aluna, já estudou comigo. A tendência de eu olhar e falar, pô, eu conheço a história dela, eu conheço, eu sei a luta que ela tem, eu sei como que funciona. A tendência de eu pegar tudo isso para fazer a ideia no meu caso e dar o caso com mais, digamos assim, tendenciar a olhar mais para ela do que para a situação de outro que eu não conheço é muito maior. Por isso que o juiz se declara suspeito. A ideia é, eu tenho poder coercitivo, não tem? Tenho. Por quê? Porque eu não tenho nenhuma ligação com nenhum dos lados e todo o meu voto, tudo que eu colocar, tudo que eu julgar, eu vou olhar do mesmo jeito que os dois. Por quê? Porque eu não estou pendendo para nenhum dos dois lados. Vou abrir um parêntese aqui. Imagina como que é um juiz penal de um caso de repercussão nacional, tipo o goleiro Bruno, Elise Matsunaga, Suzane Richthofen, Ana Paula Jatobá, lá mais um pai da menina que eu esqueci. Vocês imaginam. Por quê? Porque não tem como o juiz estar neutro. É muito difícil. Ele tem que ter uma retidão tão grande porque ele é bombardeado por informação. O cara vai parar desse jeito, não sabe que ele vai ser o juiz do caso. O juiz do caso pega quando o caso chega no tribunal. Quando o caso chega no tribunal, ele já viu TV, ele já viu o caso, ele já assistiu televisão, ele já viu perícia, ele já viu um monte de coisa. A hora que chega na mão dele, não adianta ele falar, não quero mais ver nada, desliga as televisões, tudo da minha casa, desliga tudo. Não dá. Porque a ideia é essa. A ideia é que o juiz mantenha a distância. A ideia é que o juiz julgue de acordo com aquilo que a lei diz e aquilo que lhe foi apresentado. E não com outros fatores. Por quê? Porque ele tem um poder coercitivo. Ele tem um poder não só de mandar. Ele tem um poder não só de ordenar. Ele tem também o poder de punir. Essa é a característica do direito. No latim popular, directo. Por isso vem o nosso nome de direito. No latim clássico, ius. Por isso, justiça. Justiça, né, que seria correto, porque em latim é ius. E directo é o latim popular, o nosso direito. O Gieri Maroi, italianos, colocam o seguinte: o direito é a norma das ações humanas na vida social, estabelecida por uma organização soberana e impostas coativamente à observância de todos. Segue mais ou menos a mesma linha. Direito, para eles, não é um conjunto, é a própria norma, que normativa o quê? Ações humanas. Onde? Na vida social. Isso é, o direito olha para o homem, para as suas ações na vida, em sociedade, estabelecido por uma organização soberana, o poder judiciário, o iuris, justiça, imposta, então, ó, é imposta, coativamente, você não pode falar que não, à
observância de todos. Então, ele é imposto a todos. E quando eu falo a todos, é a todos mesmo. Já já vocês vão ver, isso é um dos princípios basilares do direito. É o direito estar valendo para todos, mas para todos mesmo, sem distinção. Isso a gente vê já já. Eu vou explicar o reflexo disso. Cavalieri Filho responde também. Só que aqui ele é uma definição sociológica. Direito é um conjunto de normas de conduta. Olha só. Direito é um conjunto de normas de conduta. Ele normatiza o quê? A conduta das pessoas. Essas normas são universais, valem para todo mundo, abstratas. O direito, no fundo, eu vou abrir um parênteses nesse abstrato, antes de ler o restante. O direito, no fundo, ele regula situações do futuro. Ele regula situações em tese, como diz no juridiquês. Vou até colocar aqui para vocês. Ele regula a situação em tese. O que significa isso? Que ele regula situações que não aconteceram. Ainda está no campo das ideias. Por exemplo, quando eu falo que matar alguém vai dar pena, eu não espero que todo mundo saia matando. Por mim, eu ficaria só nessa ideia. A gente viveria num país muito bonito, onde não houvessem assassinatos, onde não houvesse feminicídio, onde não houvesse homofobia, homicídios, onde não houvesse transmicídio. Nós viveríamos num país muito bonito. E esse país muito bonito, esse país muito joia, não teria morte. Então a lei seria apenas em tese. Um dia que alguém morrer, a gente, um dia que alguém matar alguém, a gente aplica a lei. Então as normas, elas são abstratas, elas não são para o caso real. Tá? É que muitas vezes nós corremos atrás do caso. Vou dar um exemplo para vocês, vocês vão entender como muitas vezes. A economia sempre está à frente do direito. E eu vou mostrar como muitas vezes a sociedade também está. Em 2012, 2013, por aí, né? 2012, 13, 14, não sei, por aí. Não lembro. Direito. O que que aconteceu? Um hacker invade o celular de uma atriz global, Carolina Dickmann, se apodera do conteúdo do celular dela, basicamente fotos íntimas, e publica na internet. E joga na internet. Ao mesmo tempo, cresce o número de comentários e ações e textos racistas e homofóbicos no bojo da internet. Explode. O direito é chamado a falar. Só que, como eu falei para vocês, o direito funciona em tese. O direito não funciona. Ah, então vamos fazer isso agora que aparecer isso agora. Ele funciona em tese. E, em tese, esses dois crimes não existiam. Em tese, roubo de conteúdo de celular e publicação de foto em internet não tinha tipificado em lugar nenhum. Racismo e homofobia na internet não tinha tipificado em lugar nenhum. Não existe artigo nenhum que falava isso.
Depois disso, claro, aí vem as atitudes, as atividades. Depois disso cresce, aí é que nasce a figura da lei, inclusive a de proteção dos dados, né, desses crimes desse jeito. Foi conhecido como Lei Carolina Dickmann, por isso que eu citei o nome dela, tá? Mas aí o direito não tinha. Aí o direito precisa arrumar buraco. Nós vamos ver o semestre que vem. Como que funciona? Mas eu vou falar para vocês agora o que que fez, vocês vão entender. O direito funciona em tese, não funciona? Pois que eu falei para vocês que o direito funciona em tese. Os juristas pegaram, debruçaram do caso e falaram: bom, se alguém cometeu um crime contra a honra, se alguém tiver alguma coisa que ferir a honra e a privacidade, isso tá em lei? Tá. Beleza. O que aconteceu aqui? Independente do meio, independente do lugar, independente da forma, independente de qualquer coisa. Independente de qualquer coisa. O que aconteceu aqui, nesse lugar, agora aqui? Nós podemos dizer que é um crime de perjúrio, por exemplo? É um crime de alguém que teve uma atitude contra a privacidade? É. Então fechou. Então fechou. Ah, mas foi na internet, cara, mas você cometeu uma coisa que existe. Você cometeu um crime. O crime de perjúrio, o crime de injúria, o crime de denunciação caluniosa, se alguém fizer uma denúncia, ou você cometeu um crime contra a privacidade da pessoa, contra a imagem da pessoa. Ah, mas foi na internet, mas não importa onde. A lei não fala onde, a lei só fala da atitude. A mesma coisa aconteceu com o pessoal da homofobia e do racismo. Tá legal. Legal. No Brasil é proibido o racismo? É. É. Então, conduta racista não pode? Não. Se eu chegar para alguém hoje, virar para ele e falar: ô, macaco, você não toma banho, não? Eu sou preso? Sou. Qual a diferença entre eu falar e eu escrever? Nenhuma. Fechou, pronto, colou. Aí isso dá-se o nome de analogia, o direito julga de acordo com a analogia. Por quê? Porque em tese, abstratamente, existia essa causa. Não importa que não seja na internet, não importa que seja na internet. Importa que a atitude foi reconhecida uma atitude que está na lei. Hoje, claro, com lei de geral de proteção de dados, com o advento de novas legislações, tá tudo bonitinho, tudo escrito, é tudo legal, é tudo do direito e ponto final, tá? Então, hoje nós não temos mais o que discutir. Hoje não tem mais o que falar de isso é direito, isso não é direito, isso acabou, tá? Não tem mais o que se falar nesse sentido, mas já teve e já teve muito, tá? Por quê? Porque o direito é abstrato. Porque o direito trata de condições abstratas. Vamos seguir aqui. Obrigatórias. Como eu falei para vocês, a legislação ela é obrigatória. Ela obriga a todos. Ela condiciona a todos. Ela coloca todos nós no mesmo patamar. Ela nos coloca todos no mesmo lugar. Então, ela é obrigatória. E talvez o principal quesito sociológico do direito, ele é mutável. Professor, o que significa ser mutável? Significa que o direito muda. Significa que o direito não fica adstrito a uma coisinha. O direito muda. O direito é diferente. O direito trabalha de forma onde toda vez que a sociedade mudar, o direito muda. Claro, isso é um problemão danado. Por exemplo,
Deixa eu ver aqui o que está fácil. Esse aqui está mais fácil para mostrar para vocês. Meu livrinho de direito... Opa, desculpa. Meu livrinho de direito empresarial. Está aqui, bonitão. Está vendo? Direitão, está aqui. Meu livrinho de direito empresarial. Esse livro, ele é de 2009. Eu já não posso mais usar como fonte de consulta para algumas coisas. Sabe por quê? Porque todo ano muda. Porque todo ano muda. Mas, professor, todo ano? Todo ano. E por que que muda todo ano? Porque a sociedade muda. A nossa Constituição, extremamente prolixa, travadinha, uma Constituição enorme, uma Constituição monstra. Ela já mudou. Por quê? Porque de 88 para cá, a sociedade mudou. Quando a nossa Constituição foi feita em 1988, a gente não tinha nem ideia do que era internet. A gente tinha inflação. E não é essa inflação que a gente fala hoje, nossa, a inflação está subindo, ai, os alimentos estão subindo, está tudo subindo, a gasolina subindo. A subia todo dia. Se eu recebesse meu salário hoje e não fosse comprar hoje, não fosse hoje no supermercado, amanhã eu já não compraria a mesma quantidade de alimento e de produtos que eu compraria hoje. E se eu deixasse para depois de 2 dias, eu comprava menos ainda. Então nós vivíamos num caos monetário e financeiro, o país endividado até a tampa, não que não esteja agora, está extremamente endividado, mas era pior, o endividamento era muito pior. E então ela precisa mudar, ela precisa mudar. Nós vamos bater um papo sobre a Constituição mais para frente, eu vou falar sobre isso. Então o direito ele nasceu para acompanhar a sociedade, porque se fosse imutável, a internet até hoje seria uma terra sem lei, como foi por muito tempo. E seria até hoje uma terra sem lei. Ser até hoje um lugar onde você pudesse fazer o que você quisesse, da forma que você quisesse, do jeito que você quisesse, e não teria consequência alguma. Impostas, não pelo Estado, mas pelo grupo social. Não é o Estado que me impõe. Sou eu quem me imponho esses limites. É o meu grupo que impõe esses limites. São todos. Todo mundo se abraça para impor esses limites. Por quê? Porque é para o bem de todos. Destinadas a disciplinar as relações externas do indivíduo. As relações externas do indivíduo. É o que o indivíduo faz em sociedade. É o que ele faz na sociedade. Objetivando prevenir e compor conflitos. Objetivando a prevenção e a resolução de conflitos. Nós também não vamos ver penal, não estamos no curso de direito, estamos no curso de administração. Né? Então, penal nem tem necessidade. Mas só para vocês entenderem como que as relações são externas ao indivíduo. O direito penal tem um princípio que chama o princípio da não violência contra si. Por exemplo, eu não posso punir alguém que tentou suicídio falar que ele praticou homicídio contra si. Isso não existe. Isso não existe. Ah, o cara tentou se matar com um tiro e não deu conta... Maravilha, nós vamos processar ele. Por quê? Homicídio contra si. Entendeu? Não tem, não existe isso. O princípio da lesividade fala que eu tenho que lesar o bem de outrem. O meu bem? Ah, eu quebrei toda a minha casa. Aí eu vou ser processado por alguém, pelo Estado, por não sei quem, porque eu quebrei a minha casa. Se eu quebrei a minha casa, o problema é meu. Então, as relações que ele faz é o que acontece externamente. É o que acontece por fora. Vou dar um exemplo totalmente absurdo, pelo amor de Deus, a gente tem que ficar falando, né? Porque senão dá zebra. Uma coisa é
eu chegar aqui para vocês e falar que a Olimpíada foi cor-de-rosa, foi a Olimpíada do Arco-Íris, que foi uma viadagem do caramba, que eu odeio essa viadagem que foi a Olimpíada. Outra coisa é eu pensar isso para mim. Outra coisa é eu estar na minha casa, sentadinho na televisão, vendo a Olimpíada. Nossa, que viadagem. Por quê? Porque na primeira eu estou sozinho, para mim, sou eu. Na segunda, eu estou externando para um grupo de estudantes, eu estou externando para um grupo que eu estou trabalhando com ele, que nesse momento agora são 26 pessoas, uma posição que pode ferir qualquer um de vocês. Então, enquanto eu estou internamente para mim, é minha opinião, e essa opinião está dentro de mim, é problema meu. Quando eu externo isso, ele passa a ser um problema da sociedade. Por quê? Porque o direito regula exatamente isso. É o que acontece externamente a mim. É o que acontece externamente, é o que eu faço externamente. E não o que eu faço dentro de mim. Não o que eu penso. Não, ah, eu quero tomar veneno. Problema meu. Ah, vou tomar 30 Rivotril para ver se eu suicido. Problema meu. Vou tomar 15 AS, então, para ver se eu suicido. Problema meu. O direito não se preocupa com aquilo que é problema meu. O direito se preocupa com aquilo que eu externo. Tudo certinho? Gente, vocês estão quietinhos demais. Eu fico assustado. Eu fico achando que vocês não estão entendendo nada. Vocês estão pensando, nossa senhora, professor, chato. Meu Deus do céu. Nossa, não estou entendendo nada, nada, nada. Ou então que eu esteja falando sozinho. Então, como eu falei para vocês, o direito é um mantenedor do equilíbrio. Mantenedor, e não mantedor, desculpa. É um mantenedor do equilíbrio. Depois eu vou corrigir isso aqui. A sociedade precisa se conservar e não perecer. Nós vivemos em sociedade. Por isso, o direito é simbolizado pela balança. Agora vocês estão entendendo o porquê da balança. Por quê? Porque a ideia do direito é manter o equilíbrio. Se vocês observarem a balança, eu deveria ter pego a foto para trazer, né? É, passou. Esse aí passou. Se vocês pegarem e verem o direito, o símbolo é a balança, por quê? Para falar que ele nem pesa mais para um lado, nem pesa mais para o outro. Ele é equilibrado. E uma espada que sustém a balança é o que garante pela força o cumprimento das normas. Então a balança se mantém por quê? Por causa da força do Estado. Por causa da força coercitiva. É essa força coercitiva que mantém o equilíbrio nessas relações. Miguel Reale tem uma teoria, ele chama de teoria tridimensional do direito. Ele fala que o direito é como uma pirâmide e nas suas faces eu tenho o valor, o fato e a norma. Tá? Para a ciência do direito, o fato vem antes do valor, que vem antes da norma. Então, para a ciência do direito, eu imagino um fato ou, utilizando as leis da internet, eu tenho o fato. Vamos imaginar o fato. É homofobia na internet. Eu tenho um fato. Desse fato, eu vou dar um valor para ele. Qual o valor que eu dou? Altíssimo. Isso aí é perigosíssimo para o equilíbrio da sociedade. É um indivíduo atacando outro indivíduo, que muitas vezes ele nem conhece, simplesmente porque aquele indivíduo reputa-se para o atacador diferente do atacado. Então, se tem muito valor, façamos uma norma que coíba essa atitude. Visa-se atingir a norma e para interpretá-la e aplicá-la através de um valor criado por um fato social. Então, um fato social cria um valor que se faz a norma. Para ele, isso é a ciência do direito.
Já para a sociologia do direito, ela pensa muito mais na sociedade. Pensando na sociedade, então a norma vem antes, o valor é valorado de acordo com a norma e depois aplica-se ao fato. Então aqui o objetivo é o fato. O sociólogo quer conhecer o direito como fato social, fato jurídico. Não se compreende sem referir-se a uma norma e ao valor que se visa realizar. Aí é a ideia do em tese que eu falei para vocês. Eu faço uma norma porque eu imagino que lá na frente possa acontecer aquele fato e eu já valorei aquele fato. Aquele fato tem muito valor para mim. Então, eu faço uma norma baseada no valor para que se alcance um fato. E por último, pela teoria do Miguel Reale, a filosofia do direito, que consiste do fato à norma, culminando no valor, que é sempre uma modalidade do valor do justo. Que é? Eu tenho um fato, esse fato gera uma norma, e essa norma vai valorar o fato que aconteceu. Então, do fato à norma, eu tenho o fato, eu faço a norma, e ali, depois daquilo, é que eu vou valorar o que aconteceu. Essa é a ideia filosófica do direito, de acordo com a teoria tridimensional do direito de Miguel Reale. Outra coisa muito legal que se discute em direito é a diferença entre direito e moral. Eu poderia colocar aqui entre moral e ética. Entre direito e ética, entre direito e moral. Por quê? Porque existe muito essa concepção. Aí eu trouxe algumas definições. Por exemplo, a moral se estende aos deveres do homem para consigo mesmo, para com os outros homens e para com Deus, né? Então ela divide em três preceitos. Eu tenho a moral individual, é a moral minha comigo mesmo. Eu tenho a moral social. É a moral minha com a sociedade e eu tenho a moral religiosa, que é a moral minha com Deus, ou com algo que eu acredite acima, com algo transcendente, né? Então seria não uma moral religiosa, e sim uma moral espiritualista ou uma moral espiritualizada. Qual que é a ideia dessa moral que eu trouxe aqui para a gente entender? A ideia é que eu, enquanto moral, tenho para mim deveres de mim para mim mesmo. Eu não vou me cortar porque eu estou me ferindo. E eu me ferindo, eu estou ferindo ao eu. Eu não vou sair com uma faca esfaqueando ninguém, porque apesar de eu não me cortar, eu também não vou cortar os outros. Isso é um absurdo cortar os outros. E por fim, eu não corto os outros porque eu acredito em algo maior. Eu acredito que nesse algo maior eu possa sofrer sanções. Eu possa sofrer algumas coisas. Enquanto direito, ele se refere aos deveres do homem para com outros homens. O direito, ele não está preocupado comigo sozinho. Lembra que eu falei? Não estou preocupado. Direito não está preocupado com lei de Deus, a não ser que você esteja num país islâmico que segue a lei religiosa, né? Eles seguem o Alcorão é a Constituição. Ali é uma confusão do direito com a religião e a sociedade acaba que fica bem entrelaçada com a religião. Nos estados laicos, dito laicos, né? Que é onde o Estado não assume religião, mesmo tendo bancada evangélica, é um Estado laico, porque o Estado não assume uma religião, e tudo que o Estado faz não depende do que a religião acha. O Estado faz aquilo que ele acha melhor. Nesses Estados laicos, o direito regula os homens, não preocupa com o individual, não preocupa com o religioso, ele preocupa com o social.
Ele preocupa com a vida em sociedade. Você quer se matar, queridão? Vai nessa. Vai nessa. Tanto que, se um cara estiver andando a 200 por hora, na Leopoldino, bater o carro e morrer, acontece nada. Se um cara estiver andando a 60 por hora, na Leopoldino, descontrolar o carro, pegar uma moto e a pessoa da moto morrer, ele está no sal. Mas, professor, ele estava a 60 por hora. Está no sal, ele matou. Ele matou, vai usar as desculpas, as escusas, vai a julgamento, mas vai a julgamento, ele matou. Professor, o outro estava 200, não vai virar nada? É só assim mesmo. Ele assumiu um risco. É um risco que ele assumiu. Então, o direito não tem preocupação de moralizar a sociedade. Quem imagina que o direito veio, está presente para moralizar a sociedade, está errado. O direito não tem esse interesse. O interesse do direito é regular as situações e deixar a sociedade em pé de igualdade. Quem regula condutas individuais é a moral e não o direito. Essa que é a grande diferença entre o direito e a moral. Muita gente ainda acha que o direito deveria ser moral. Que o direito deveria trazer moralidade. Quando a Constituição estava sendo feita, eu já não era tão mais novo, eu tinha 13 anos, né, quando nossa Constituição estava sendo feita, eu via muita coisa, e tem uma coisa que eu me lembro demais, mas me lembro demais. Os deputados, senadores, pediam para a população ir para o correio, você pegava um formulário, preenchia o formulário com algum artigo que você queria mandar para a Constituição, alguma coisa que você queria colocar para a Constituição. E eu nunca mais achei, eu vou procurar na internet de novo, né? Eu nunca achei. O Fantástico fez uma reportagem, programa Fantástico, sobre o que tinha, o que o brasileiro tinha mandado. E uma das coisas, acho que assim, eu achei tão maluca que me marcou. Era um cidadão que tinha mandado uma ideia de que a Constituição deveria proibir biquínis com temas nacionais, com a bandeira do Brasil, por exemplo. E a justificativa que ele dava era: não podemos confundir patriotismo com sensualidade. Era um absurdo confundir patriotismo com sensualidade. Então, para ele, a Constituição deveria proibir o uso da bandeira e de símbolos nacionais em biquínis. Tá vendo que como que muita gente pensa? Muita gente pensa que o papel do direito é regular a moral da sociedade. Não é. É regular conflitos da sociedade. É a própria moral da sociedade quem regula. É a própria sociedade em si que tem os seus preceitos morais e que esses preceitos regulam a sociedade. Vou dar um exemplo para vocês. Durante o meu doutorado, eu fiz uma pesquisa. Minha pesquisa foi denominação de origem, marca territorial. Foi marca territorial. E eu estudei uma região autônoma da Espanha, Andaluzia. Andaluzia foi uma região que foi colonizada pelos turcos otomanos em 862 depois de Cristo. Então nós estamos falando de uma sociedade aí com pelo menos 1.200 anos, 1.100, 1.200 anos, tá? Que eu via lá que eu não via aqui? Que para eles é uma questão moral e para nós é uma questão jurídica. Eu acho que isso aí vai ajudar vocês a entenderem melhor. Aqui no Brasil, como que se faz uma marca territorial? Delimita-se o território, cria-se uma associação, produtores se associam. Pelo fato de entrar na associação, eles aceitam as normas da associação, preenchem contratos e esses contratos são cumpridos. Tá?
A época eu lembro que eu apresentei um artigo e eu usei como exemplo a integração da cadeia do frango, onde a granja ela recebe o pintainho, pintinho com um dia, da indústria, engorda 45, 60 ou 90 dias, dependendo do que a indústria quer. Depois que o pintinho tem engordado, é um frangão bonito. A indústria vem, coleta tudo, leva embora, pesa para pagar tudo, paga quilo vivo, paga por cabeça, sei lá como é o contrato, né? E aí a pessoa tem 2 dias para limpar tudo para receber mais pintainhos. Pois bem, tudo isso baseado num contrato que é feito. Por que que é feito o contrato? Porque no Brasil tem que ter contrato, precisa do contrato, o direito colocou o contrato, beleza, morreu. Lá na Andaluzia, não tinha contrato. Não tinha. Tudo era pactuado. Não existia contrato. Aí, não, pergunta aqui, pergunta ali, tira daqui, tira dali, dá umas perguntadinhas. O que a gente descobre? Que lá para eles, a palavra, o moral, ou a moral, vale muito mais do que o papel. Vale muito, mas muito mais que o papel. Enquanto no Brasil, o produtor de Uberaba está entregando para Seara, para JBS, seu franguinho, fica sabendo que a Sadia, BRF, lá em Uberlândia, está com problema e está pagando o dobro no frango. Ele faz a conta falando: se eu der o golpe na Seara, eu vou ganhar mais. Por quê? Porque eu pago a multa. Mesmo eu pagando a multa, eu estou ganhando uns trocos a mais que entregar para a Seara. Eu vou entregar para a BRF. Entrega. Vocês sabem que é assim. Ah, estou tirando uma vantagenzinha? Ótimo. Quero essa vantagem. Isso, se acontecer na Espanha, é vergonhoso. É caso, por exemplo, de gente que tem que mudar da cidade. Não consegue fazer mais, não tem mais moral para viver na cidade. Por quê? Porque o pai, o avô, o bisavô, o trisavô, o tataravô dele era cumpridor dos deveres e ele não. Pode parecer incrível, mas é verdade isso que eu vou falar para vocês. Existe uma coisa no Brasil que é o que mais acaba com a economia brasileira. Chama-se cartório. Cartório é um lugar onde eu vou para provar que eu sou eu, para comprovar que eu sou eu, e para falar que aquela assinatura que eu pus no documento fui eu quem pus, e eu vou cumprir porque eu pus a assinatura naquele documento. Para vocês terem uma ideia, vaga. Um contrato simples hoje. Simples, simples. Contratinho simples. Como que é um contrato simples hoje? Uma folha. Uma folha. Contratinho, uma folha. Compra e venda, uma folha. Duas vias. Você precisa ter duas vias, óbvio. Uma para cada parte. Cada um assina cada via. Então são quatro assinaturas. Leva no cartório para autenticar, né? Reconhecer firma, 10ão cada um, R$ 40. Esse é o contrato mais barato que existe no Brasil. Vocês imaginam um contrato com 200 páginas? O quanto isso não é caro? Hoje, para registrar uma casa, taxa de cartório, independente assim do valor, fica entre 1.000 e R$ 10.000. Você comprou a casa, você ainda tem que pagar para o cartório. Por quê? Porque você tem que ter alguém que comprove que você comprou e que aquilo é seu. Isso chama-se custo da desconfiança. Por quê? Porque é uma sociedade onde o moral é tão baixo. A moral, desculpa, o moral. Onde a moral é tão baixa, mas tão baixa, que o direito precisa se sobrepor. Beto, Oi. eu fiz um curso
a respeito de certidão de nascimento, casamento, essas coisas, né? Lá eles me explicaram com o Instituto de Identificação de Minas. Lá eles me explicaram assim que as certidões são cobradas, né? Aqui em Araxá, pelo menos é 45, R$ 50, mais ou menos. Mas que a gente pode falar, por exemplo, ah, eu não posso pagar esse valor. Então, o cartório, como ele cobra um valor alto de toda a população, é para ter essa cota de não precisar cobrar das pessoas que realmente não têm condições. Por isso que tem uma porcentagem que a gente paga meio que para abater o valor dessas pessoas que não têm condições. Só que, assim, eles não falam, né? Não, nem conta. E esse tipo de registro deveria ser gratuito. Afinal, nós vamos ver o semestre que vem, a certidão de nascimento, ela certifica que o bebê nasceu, né? É ela que na vida a gente não faz nada sem a certidão de nascimento. Você não consegue tirar o RG nem o CPF, então você não existe. A gente deveria ganhar isso aí. E não é. Enquanto, como eu falei para vocês lá na Espanha, não tem isso. Por quê? Porque é uma vergonha eu não cumprir. É uma vergonha eu não fazer determinada coisa. Isso é o custo da desconfiança. Onde tem desconfiança, o direito tem que ser maior do que a moral. Por quê? Porque a moral não funciona. Infelizmente, a moral não funciona em lugares assim. A maior diferença reside na sanção. A moral não tem sanção, o direito tem. Por quê? Aliás, os dois têm sanção, a sanção do direito é mais pesada. A sanção moral é restrita ao foro íntimo. Consciência, remorso, reprovação ético-social. Por que que o cara não comete a situação? Por que que o cara não comete o negócio? Porque a consciência vai pesar. Porque ele vai se sentir mal da atitude que ele fez. Porque ele sabe que a atitude dele é reprovável socialmente, e essa reprovabilidade social vai fazer com que a sociedade o repreenda e o reprima. E em muitos casos, como eu disse para vocês, obrigue ele. É a cultura do cancelamento. Só que é um cancelamento que não é o cancelamento como é hoje. Na nossa cultura. É um cancelamento porque você não cumpriu uma coisa básica sua. É um cancelamento, não é porque você falou, ai, se eu tenho 1 milhão de seguidores, aí postei uma frasezinha lá fora, meio fora do contexto, pareceu que eu estava ofendendo alguém e eu perdi 50 mil seguidores, ai, 50 mil cancelou. Não é isso, não. É uma cultura do cancelamento que a pessoa é cancelada mesmo. Todo mundo olha para ele e fala: ó, sabe aquele ali? É o que não cumpre. Ó, sabe aquele ali? É o que não faz as coisas. Eu fiquei tão chocado quando eu vi, eu fiquei tão chocado quando percebi isso e toda marca territorial, toda indicação geográfica da Europa é baseada nisso. Saber que é baseada nisso, saber que você tem produtor da região de Champagne que, mesmo sem um contrato, briga pela sua marca. Produtor da região de Champagne que sabe que se seu produto não tiver uma puta de uma qualidade, ele não coloca com o nome Champagne. Ele coloca com outro nome. Por quê? Para não estragar o nome. Você imagina isso, eu já fico imaginando, poxa, se fosse no Brasil, o cara ia colocar, ia ganhar, sabendo que estava vendendo uma porcaria, mas ia ganhar, porque não, eu vou ganhar, eu tenho direito, posso colocar, vamos embora. Enquanto as sanções do direito, elas são dotadas de coercibilidade, né? Comando de uma norma à par de uma obrigatoriedade de seu cumprimento, independente da vontade do obrigado. Então, é um direito coercitivo. Independente se você quer ou não, você vai ter que pagar uma pena porque você descumpriu algo. E esse algo que você descumpriu gera uma sanção.
Ah, eu matei alguém. Ótimo, vamos te julgar. Ah, eu vou pegar a pena? Vai, com certeza. Mas foi por legítima defesa. Comprova. Se você provar que for por legítima defesa, você tem as atenuantes, as venenas, para cadeia você vai. Caso contrário, está na lei. É 12 a 30 anos. Ah, eu dei o tombo em alguém. Se alguém te pegar, tá enrolado. Se alguém te pegar, você tá ferrado. Ah, eu usei cola no Enem. Se te pegar, tá enrolado. Se pegar, é sanção. Ah, eu entrei numa cota racial, sendo que eu sou branquinho. Eu tomei um solzinho, aparecer, tirei uma foto ali. E entrei na cota racial. Se a comissão de heteroidentificação te pegar, você está fora. Como seis alunos, no começo do ano, foram expulsos da USP, medicina. Por quê? Porque a comissão de heteroidentificação não conseguiu perceber nada. Olhou, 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 olhou e não conseguiu perceber cota naquelas pessoas. Em contrapartida, o que eu falei para vocês, se isso é num lugar onde a minha palavra vale mais, onde a minha atitude tem um peso muito maior do que qualquer lei, eu não ia fazer isso. Eu não ia recorrer a esse expediente. Eu ia deixar? Não, ó, eu não dou conta agora, vou fazer. Se eu não passar, estudo. Foi de novo, tento de novo. Tento outra vez. Não vou colar, por quê? Porque se eu colar no Enem e alguém me pegar, eles vão me tirar. É um ano da minha vida que eu vou perder. É melhor ir mal e depois torcer, rezar, esperar acontecer o imponderável para eu conseguir uma vaga, do que eu tentar colar, me pegarem, que aí é certeza que eu não vou conseguir a vaga. Ah, então. É aí que está a grande diferença entre o direito e a moral. Eles têm uma certa vinculação, claro. O direito é um ramo vinculado à moral e suas normas devem ser assim definidas. Então, o direito segue a moral. O direito pergunta para a moral: você quer que eu defenda esse preceito seu? Você quer que eu coloque como uma conduta proibida isso que você também proíbe? Então, tem isso. Né? Tem um ramo do direito que não se mistura com a moral, né? Que é a tese, que é uma tese do positivismo jurídico. O que o positivismo jurídico fala? Nós vamos ver já já com mais profundidade. O direito precisa ser positivado, isso significa que o direito precisa ser positivo, o direito precisa ser coercitivo e o direito precisa ser escrito. Para ser coercitivo e escrito, ele tem que ser em tese. E quando eu penso em tese, eu não estou preocupado com a moral. Eu estou preocupado com condutas que extrapolam a moral. Tá? Então, existe uma corrente que fala em complementação, que são campos distintos, mas que se comunicam e complementam, que tem uma certa vinculação entre eles e que o direito e a moral trabalham em si. Direito e a moral trabalham por si. Tá? Se comunicando e se complementando. Deixa eu ver quantas horas, quantas horas. 8 e 12. Ah, tá bom, né, gente? Tá joia. Vou deixar esse tema aqui para a próxima aula, que se eu entrar agora. Ih, nós vamos longe, olha. Ixi, nós vamos longe. Se eu entrar agora, nós vamos longe. Então. Deixa eu interromper. Todo mundo já colocou o presente aí. Todo mundo já lançou o presente. Não esquece, a lista de presença tá liberada já. Só meter o presente aí. Ela já vai constar. Aí, gente, se por acaso alguém não conseguir colocar o presente, passar, na hora que eu colocar a aula. Vai lá e marca, né? Vocês vão marcar. Não precisa nem escrever, professor, assistir aula. Nem isso. Marca sua atividade como concluída para não ficar em aberto, tá? Até porque não é só concluída, né? Você tem que. A tarefa vai junto com a aula, vai no mesmo negócio. Tem que postar. Escreve lá para mim uma mensagem. Professor,
Eu não consegui responder presente, mas eu estava presente, tá? Que tá valendo, tá ótimo. Tá bom? Bom, galera, 8h13, 1 hora de conteúdo puxado, é cansativo, né? É muito teórico. Vocês vão ver que quando a gente começar a tratar do direito mais em si, as aulas são mais fluidas, né? A gente tem muito exemplo, a gente entra numas historinhas, a gente brinca com as historinhas, então a aula fica mais fluida. Agora é muita teoria mesmo, e eu tô condensando, eu cortei umas partes, eu tô condensando para tentar dar um curso que vocês entendam a matéria, dá um curso que vocês entendam o que que eu estou falando, entendam a disciplina, façam uma base para quando começar a estudar os direitos, entenderem por que que aquilo é daquele jeito, entender por que que aquilo funciona daquela maneira, tá? Até porque nós vamos ver muito, como é muito legal, é as interfaces com a administração. E, para mim, a maior delas, o profissional do futuro, o administrador do futuro no Brasil é um administrador que sabe fazer, como ninguém, planejamento tributário. Advogado não dá conta. Advogado, como eu falei para vocês na aula passada, ele está preocupado com doutrina, com jurisprudência, com um monte de coisa, e aí questiona a decisão, o Estado botou uma coisa, ele não concorda, ele vai questionar. O administrador não faz isso. O administrador olha para a empresa e fala: o que que eu posso fazer para pagar menos tributo? Isso impacta de um tanto a vida da empresa, vocês não têm, não sabem o tamanho. E para mim, num Brasil que cada vez mais depende de mais Estado, mais Estado, mais Estado, a carga tributária tende a dar uma subidinha. Então, nós vamos precisar de gente que planeje tributariamente para que a empresa consiga pagar o mínimo do imposto possível. Ela vai pagar todos, ela não vai sonegar nada, mas ela vai pagar o mínimo. Ela vai pagar o mínimo do mínimo. Vai buscar brechas, vai buscar meios para pagar o mínimo do mínimo. Para mim, é esse que é o administrador do futuro no Brasil. Né? Talvez, juntamente com o estrategista, né? Com o administrador de estratégia, com o administrador que tem aquela cara estratégica para pensar o negócio lá na frente, pensar o negócio no futuro, o planejador tributário também. Planejador tributário, porque ele vai ajudar a reduzir muito o custo da empresa. E reduzindo o custo, ele aumenta a lucratividade. Essa que é a grande ideia. Tá, então, nesse começo é meio chatinho, nesse começo é mais pesado, é mais enroscado, mas devagar nós vamos acertando, devagar nós